the journey so far. A grand arena gilded by blood, a giant slain, a toll paid in full. But before the king will help our rider, he must have his dead court. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais uma parte de onde nós paramos, e a continuação aí, né? Vamos lá, galerinha. Oh, é só atualizar, viu? Puta merda. Atualiza, começa. Oh! Ih, que tá nisso? Ah, velho, vacação isso aí, ó. Quer ficar no escudo, né? Beleza, vamos lá. Aqui nós não posso, nós não pode ir. Carniça, não era pra pular, não.
Ok. Mais alguma coisa aqui tem. Beleza, livro dos mortos. Mais um para coleção. Deixa eu ver, tem sangue? Não. Milagre, não vai ter nada? Estranho. Tá estranho. Ah, é lógico. Vamos dar habilidade. Você entendi aqui. Eu não posso tocar lá, né? O jogo não permite. Então, ah. Não vou usar esse aqui mesmo. Thank you.
Eu tenho um separador ali, mas eu vou. Ok, machado de Russanov. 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 É. Vamos ver. Vou dar uma salvadinha. Pera aí, nós estamos usando qual? Nós estamos usando isso aqui, dano de congelamento e perfuração. Que eu não tô vendo o efeito muito aí, né? Esse dano crítico. Esse é o machado. Bom, bonito ele é, né? Mas bonito ele é pra caramba. Ele é muito lindo, mas não tem nada que me agrada nele, então eu vou. Vamos trocar essa habilidade arcana. Tem um outro também. Do mesmo tipo, só que esse aqui. Danos de inferno, né? Vida por causa da morte, pra nós encher o sangue primeiro. Deixa eu ver, é o único, né? É. Só pra nós encher o sangue. Quando a gente encher o sangue, nós vamos com outro. Não tem mais nada, né? Não. Ok. É, galerinha, eu resolvi deixar a fala em inglês por enquanto, só pra gente ter um teste aí, ver se dá uma melhoria, mas pelo que eu vi,
Não ajudou tanto, tanto da forma que eu queria, não, mas. Tá, é pra cá mesmo? Nephilim, you may be a horseman, but I am a lord of the dead. And your king demands an audience. This realm belongs to corruption now. None alive can stand against it. You've misjudged me. You ride without the power of the seals at your back. You would not survive even the weakest trial of the realm. I brought low the arena's champion. That is but a game, Pale Rider. There are other trials meant to punish. Speak with the voice in the Gilded Arena. Ask of the Psychomeron. If you live, we will speak again. Ok. Tô muito grande o juízo completado. Tá, vamos. Pra onde agora? Vamos dar uma bisoiada no mapa? Nós temos agora que sair daqui, né? Não, aqui não vai sair. Esses dois ali, como é que eu vou pegar esses dois, hein? Podia, né? Pois é, esse aqui que eu queria pegar, mas.
you come back. Tá, você tá ali, mas como é que eu vou pegar você? Ah, tem que ser os dois. Não, não era você não, meu jovem. Oh, cadê o outro carniça? Vamos ver do outro vir pra cá. Então, vamos ver o que nós... Tá, ele disse que nós temos que... Tá. Pedra perdida. Dos mortos. É, tem muitos aqui pra fazer. Ah, tem que voltar lá. Ah, tá, nós vai vir aqui, ó. Tá, mas antes... Vamos ver o que nós temos aqui. Ah, dano de fogo, 70 cada morte, energia ceifeira. Dano de fogo.
Desde 50 na morte. Não sou fã de arma de fogo não, né? Mas... aqui, vida. Aumenta um pouco a vida, defesa. Tô usando o quê? Tô usando... dano arcano, moedas encontradas. Não, moedas encontradas por enquanto ainda é mais vantagem pra mim. Experiência, dano crítico e defesa. É, não me trouxe nada vantajoso, não. Vamos... uma alma pra nós. Uma alma pra nós. Vida, vida. Era pra cá que nós tínhamos que vir? Beleza. Beleza. As cocas só vão enchendo sangue, né? Thank you.
Beleza, encheu o sangue. Agora vamos. Vamos trocar arma secundária. Vamos ver o que isso aqui faz. Não. Aqui não dá pra invocar, né? Caramba. Oh, oh, oh. Não era pra cá, não? Tô vacilando. Ah, eu tô vacilando também. Ah, tá errado aqui, hein? Não. Engraçado, não lembro dessa parte. Senti muita vantagem nessa arma, não. Só dano mesmo. Eu vou voltar com essa aqui. Grana, grana.
podia usar o Frost Trevo, mas eu tô. Tô indo mais de boa. Pra ver se eu ganho alguma. Alguma arma e aumento mais um pouco o ouro. Que eu vou gastar com habilidades. Então. Bom. Chimeron. If such a thing were possible, it would surely destroy all to your merry soul. I have a few to spare. Indeed, but I wonder, are we too old to burn after so many eons? Ah, eu ainda prefiro a arma de raio. Tá vendo? Força de raio. Oxi. Nossa, os bichos batem. É mesmo que você tá batendo uma pedra. Você bate na pedra, ela não sente nada. Isso, a outra vai cair. Nossa, cara, que isso? Usei o ceifador e adiantou em nada? É. Eu tenho que. Essa arma de. Zona de fogo aí não tá dando rock, não, cara. Não tá dando rock.
prefiro essa de choque mesmo. Essa de choque dá mais, mais dano. Arranca mais. Deixa eu colocar essa aqui. E... ah, isso lá e cancela minha magia. Legal. Arma lenta pra cacete. Não dá. Não tá com esses bichos com arma lenta. Vamos. Ah, perfuração. Vamos aí. Bater sem pedra, eu acho que a pedra se sentiria mais dano. Ô, carniça. Que isso, cara? Ô, ladroeira, viu? Sobreviver. Tô tentando sobreviver, mas os bichos tá igual pedra. Olha lá. Nossa, velho, é o sangue, velho, que exagero. Não dá, com dois em cima não dá, velho. Saco, mano. Nossa, que os dois em cima enchendo saco. Ah, não dá, cara. Dois em cima não dá. Dá um tempo. Ah lá, o trem arranca zero de dano, cara. Agora que eu vi. É foda, né? É foda desse jeito. Aí tem mais um? É difícil demais, eu te falava. É difícil demais. Batendo essas porra dessas pedras. O isolamento não vai adiantar, né?
velho. Vai tomar no curso. Nossa, vai gostar de vacaiar. Aí, não sente nada, cara. Ah, é zero, zero de... Aí vem outro bacaiano. Oh. Ah, velho, olha aí, cara. Tá batendo o bicho, nem tchum. Que saco, velho. Vou voltar aqui, porque... Mas tá batendo o bicho, não tá sentindo nada. Caralho, isso. É difícil, né? Tá batendo igual com um gadeiro. Ô, cacete. Olha aí, velho. Ele dá um tapa na gente, a gente não consegue fazer nada. Olha aí. Aí não consegue esquivar. Ele bate, tem, parece que fica... Olha aí, velho. Hit kill, mano. Tá chato, né? Tá chato. Tá bem chato já. Chatice, cara. Chatice. Tá chato pra cacete. Nossa, não deixa nem a gente transformar, velho. Chatice. Olha. Vai tomar no cu, viu? Vai tomar no cu. Relação, velho. Olha aí, velho. Eu tô batendo. Não tá nem sentindo, velho. Olha. Ah, isso é sacanagem, cara. Você tá batendo, bicho. O bicho tá igual pedra. Ó. Ah, não deixa, velho. Ah, ô. Tá chato, bicho chato. Carniça roubando aí, fica difícil. Ô, oh, vai lá batendo neles lá, ó.
Véi. Que isso, cara? O cara tá me dando dano sem encostar em mim? Ah, não deixa, né, velho? Ele não deixa. Olha, velho. Olha aí, cara. Não tem como eu usar o outro, porque o outro precisa invocar, do lugar pra invocar. Nossa, vai lá pra puta que pariu, pra roubar. Batendo em pedra é foda, viu? Batendo em pedra é foda. Os ajudantes ainda atrapalham. Isso. Ô, foco! Nossa, velho, não deixa nem a gente transformar. Ah, vem mais um, cara. Olha aí, cara, olha o tanto de dano, velho. Que absurdo. Sai do canto pra me enxergar. Aí a munição acaba. Vai munição. Tá doido? Porra de bicho que dá puta que não morre, cara. Não sente nada, velho. Não é só por ser zumbi, mas não aparece, a gente tá batendo em pedra. Tá doido? Ah, velho, é sacanagem. Olha, vai tomar no cu, velho. Olha aí. Olha isso, velho. Por que que não deixou esse portal lá do outro lado, lá pra gente invocar? Sacanagem isso aí, velho. Sacanagem isso aí, ué. É muita sacanagem. Que da puta mesmo, né? Ah, tem isso também. Palhaçada, tem hora que esse jogo também faz umas palhaçadas que a gente fica indignado, né? Ai, de bicho chato. Ah,
E de 9 horas também, né? Tem que ser, né? Cadê o outro? Oh, meu pai amado, pronto, o outro foi. Pronto. Não, mano. Missa de bicho. Beleza. Ah, você não pode também? Ah, vá, ah, merda. Ah, vocês não podem nada, hein? Tá tudo morto. Tô esperando você aí, vai. Você não vai, não? Ah. Deve ter que ser eu mesmo, que jeito, né? Tomando e ali. Pula. Thank you.
Ah, é uma sequência. Isso, o cara vacaia pelas costas. Paciência, viu? Como é que eu vou subir ali? Ah, que legal, aí. Tá fechado. Você tá tão batendo, hein, meu jovem? Thank you.
É para lá que eu tenho que ir? Não vendo nada aqui. É, não tô vendo nada aqui, então. Ó, se você deixar, eu aceito. Ah, eu achei que tinha caminho ali. Dá uma raiva isso, o trem não mira, velho. Mira a porra do trem. Nossa, que raiva. Olha lá. É, galerinha, hoje tá difícil, viu? Aquela segunda-feira. Olha, nem mirando, cara. Nem mirando ele vai, só. Que dificuldade. Olha lá, papo. Difícil desse jeito, fica difícil demais, né? Tá muito difícil desse jeito. Para atrapalhar. Vamos ver se é isso. Ah. Ah, oh, meu pai, não vai, não adianta, não. Vai ter que fazer de propósito. Ah lá. Fica roxo, mas não que você vai negociar o trem. A carniça não vai. Carniça, vai o negócio, carniça. Ah. Carniça. Olha lá. Quando não precisa, não fica brilhando, né? Carniça. Olha, véio, uma carniça, cara. Não dá por nada desse mundo. É complicado demais, hein? Pra cá não é, porque aqui tem um negócio ali, mas ele não... Não. Toma, toma, jovem. Olha só, sai de propósito, olha. Carniça, fica atrapalhando.
Bom, só defesa não vai me adiantar muita coisa, não. Ah, ele veio daqui, né? Nossa, eu achei que era a pena dele que tava brilhando. É. Nossa senhora, Cretino, né? Sempre tem a cretinagem. Ai. Tem que ter muita paciência, viu? Muita paciência. Galerinha, já tá dando minha hora aqui. Eu vou deixar pro próximo vídeo. Aí a gente continua daqui. Ah,
É, então é isso mesmo. Mortos. Tu pisar chameirão aí. Vamos deixar pro próximo vídeo, nós vamos ir pra enfrentar ele. Então é isso aí, galerinha. Eu tô aqui. Saindo aqui. Falou. Até mais. Ui.